Olá, boa tarde. No ar mais uma edição do Repórter NBR. Você sabia que os adolescentes que vão fazer o Exame Nacional do Ensino Médio, mesmo superconectados, ainda preferem fazer a prova no papel? Pois é, essa foi uma das conclusões da consulta pública que levou a mudanças no Enem 2017. Confira na reportagem de Luana Karen. Acabou a maratona de provas num único fim de semana. Agora os estudantes vão ter dois domingos seguidos para fazer o Enem. Em domingos consecutivos eu acho que vou ter um tempo para descansar para as provas e eu acho que é melhor. As mudanças garantem mais tranquilidade para os estudantes, que terão mais espaço entre uma prova e outra, e ao mesmo tempo resolve uma questão histórica dos sabatistas que tinham a condição muito desumana de ficarem confinados, aguardando o pôr do sol para iniciar a aplicação da prova. A mudança foi anunciada após consulta pública realizada pelo Ministério da Educação, que contou com a participação de mais de 600 mil pessoas de todo o país. A gente podendo opinar sobre os dias, as matérias, achei bem positivo. O Enem 2017 também não vai mais ser usado para fornecer o certificado de conclusão do ensino médio. Para isso que o Enseja foi criado e é para isso que ele será utilizado. Nós vamos oferecer este exame para os jovens adultos de todo o Brasil, aqueles que se submetem à educação de jovens e adultos, que perderam a escolaridade na idade certa e que têm, pela legislação, o direito, mesmo não ter frequentado nenhum curso, realizar exames. A divulgação do resultado não vai mais trazer as notas dos alunos por escola. A ideia é evitar os ranqueamentos de escolas e a propaganda equivocada. Promoveremos a avaliação individualizada de cada escola a partir dos mecanismos e dos instrumentos já praticados pelo INEP, ampliando a questão do SAEB e do IDEB por unidade escolar a partir deste ano. Mudanças também para tornar a prova mais segura. O estudante vai receber o caderno de questões e o cartão de resposta personalizados, com nome e número de inscrição. Alunos de escolas públicas continuam isentos da taxa de inscrição, assim como jovens inscritos no Cadastro Único para Famílias de Baixa Renda do Governo Federal. Quem pedir a isenção do pagamento terá de comprovar a necessidade. E o aluno isento que faltar à prova perde o direito à gratuidade na edição seguinte, a não ser que apresente atestado médico. As inscrições para o Enem vão do dia 8 ao dia 19 de maio. O edital com as regras sai até 10 de abril. Já as provas serão aplicadas nos dias 5 e 12 de novembro. A mudança de outubro para novembro também agradou. Agora a gente vai ter um tempo mais extenso, né, para poder estudar e fechar o currículo do terceiro ano. E também vai sobrar um tempo maior para conseguir revisar as matérias do primeiro e do segundo ano, que também caem no Enem. Até 28 de abril. Esse é o prazo para os contribuintes prestarem as contas com a Receita Federal. E em Brasília, uma universidade está esclarecendo os questionamentos da população. A gente conversa agora com o repórter Warb Kalil, que está lá e tem mais detalhes para a gente. Olá, Kalil. Boa tarde para você. Boa tarde, Roberto. Boa tarde a todos que nos acompanham aqui pela TV NBR. É justamente, Roberto, neste momento de apresentar o imposto de renda, muitos contribuintes acabam tendo dúvidas ou preenchendo errado a sua contribuição e acabam tendo problema aí, caindo na malha fria. E justamente para que isso não aconteça, um centro universitário aqui de Brasília acabou colocando todo o seu núcleo de atendimento para esclarecer essas dúvidas e é sobre isso que eu vou falar agora com o professor Davidson, o idealizador da ideia do núcleo, que vai nos falar como que surgiu essa ideia para o contribuinte. Esse núcleo é uma atividade de extensão aqui do Centro Universitário DF, dos alunos de Ciências Contábeis. É uma atividade que já vem sendo prestada aos contribuintes há mais de 10 anos. No mês de março, os plantões serão às terças e quintas, entre 18h30 e 19h15, porque é uma atividade desenvolvida pelos alunos sobre a coordenação dos professores. Também temos uma
uma cooperação técnica com a Receita Federal e isso nos dá bastante conforto para prestar um serviço de qualidade para a comunidade. Como que surgiu essa ideia, professor, de colocar os alunos para atenderem as pessoas da sociedade dentro dessa questão do preenchimento correto do imposto de renda? Surgiu a partir de quê? Esse assunto é inerente ao curso de Ciências Contábeis. Os nossos alunos, eles são capacitados em legislação tributária, em contabilidade tributária, e isso faz com que a gente preste um serviço para o aluno unir a teoria à prática. Esse é o principal propósito. O senhor pode repetir para a gente de quando a quando as pessoas podem comparecer? Afinal, até dia 28 de abril as pessoas têm para preencher. O prazo final de entrega da declaração esse ano é o dia 28 de abril. Oficialmente, o plantão específico começa hoje, às 18h30. Trabalharemos às terças e quintas no horário de 18h30 às 19h15, sendo que no mês de abril o plantão será todos os dias úteis. Ok. Roberto, e fazendo um desafio aqui para as pessoas, para os alunos aqui do Centro Universitário, nós estamos colocando à disposição agora o telefone aqui da nossa unidade móvel, que é o DDD 61 99674-1556. As pessoas que estão em casa podem mandar suas perguntas. Daqui a uma hora nós vamos voltar de novo num novo link ao vivo daqui, respondendo a essas perguntas dos nossos telespectadores. Aguardando, Roberto. Com você. Tá certo. A gente fica aguardando então, Calil. Obrigado pelas informações. Ainda falando em impostos, hoje em São Paulo, o ministro Henrique Meirelles disse que aumentar a carga tributária do país não está nos planos do governo federal. O governo vai aumentar os impostos? Falei, não temos planos para aumentar. Mas quer dizer que não vai aumentar mais nunca? Não. Não se pode fazer uma afirmação desse tipo. Em nenhum momento. Se for necessário, em algum momento, aumentar a imposto, certamente isto é uma opção. No momento, o que nós estamos começando a fazer, hoje, aliás, eu estarei em Brasília, à tarde, começando a sentar com os técnicos do Tesouro Nacional, exatamente para ver a previsão das receitas previstas esse ano, levando em conta não só o crescimento econômico, levando em conta as receitas do programa de regularização tributária, as receitas de concessões, de outorgas, de privatização, já com dados um pouco mais concretos, a possível aprovação de um programa de repatriação de capitais. Então, tudo isso nós vamos avaliar, então, como é que será a programação orçamentária esse ano e aí o que precisará ser feito. Nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às 18h na próxima edição do Repórter NBR. Uma ótima tarde para você, continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.